a pé. Cadê minha resposta de Juliana? Não tem resposta, não. Tu não falou com ela? Ela tá viva? Tá viva, sim. Rocha, tu falou ou não falou com ela? Falei. Então se desembucha, homem. Se tu falou com ela, quer dar minha resposta. Ela disse que não quer entrar pro cungaço, não. Dona Juliana disse que só quer voltar pra Tamirim. Tu mostrou meu bilhete pra Juliana? Ela rasgou. Olha, rasgou. Rasgou meu bilhete por quê? O que foi que tu disse pra ela? Ela... Ela leu ou rasgou, sim, né? Leu, sim, senhor. E rasgou. Tem alguém aprontando alguma safadagem pra riba de mim. Juliana não ia mudar tanto assim de repente, não. Ela não mandou me dizer nada, não. Mandou. Poxa, então fala, homem. Por que é que tu não me falou ainda? Porque não sei se o senhor vai gostar. E depois, se não gostar, não sei se o senhor vai querer descontar em cima de mim. Poxa, pode falar. Fale que não vou te fazer nada, não. Ela disse que não quer mais nada com você. Que você foi culpado por tudo de ruim que aconteceu na vida dela. Não acredito. Juliana não podia ter falado isso. E a situação no Jatobá, como é que tá? Zé Bedeu tá fazendo alguma coisa? Fizeram alguma coisa contigo? Me trataram direito. Me devolveram minha arma. Zé Bedeu agradeceu os bois e mandou voltar pra Tamirim. Zé Bedeu vai sacrificar alguém por conta do tal de Dom Sebastião. De novo? Ai, o quê? Não demora muito. Zé Bedeu, mas tu fica com a boca cheia de verme, debaixo de 7 palmos de terra. Desgrenhando o filho de um cão. Eita, Juliana. Rapaz, me diga uma coisa, o que aconteceu? Que ele é Zuzu, cadê a filha de Zuzu? Zé Bedeu vai mesmo matar a filha de Zuzu. Eu me ofereci no lugar da criança, mas ele não aceitou. Tá com a moléstia do cachorro. E a dispõe? Depois ele me expulsou de sala e eu não sei o que aconteceu. Eita, cantou-se essa hora, avó. Zuzu e a filha de Zuzu já deve ter virado comida de tatu. Poxa, então não sozinha. Zé Bedeu não vai matar Zuzu. E após, Juliana, a gente nunca sabe quando Zé Bedeu se manda fazer as coisas. Essa hora, a filha de Zuzu... Eu não careço de dizer mais nada, não, Lustazinha. Você me falou que eu não importava. E eu vou fazer uma buchada com os babos desse desgraçado, desse sobrinho do capeta que se chama Zé Bedeu. Ah, pois sim, minha avó. Zé Bedeu vai pagar tantos pecados dele, mas vai pagar tantos pecados dele que ele vai ser enterrado é vivo. Vai ficar debaixo da terra, percurando o ar, com os olhos bugalhados, cada oi desse tamanho e a terra entrando. A terra entrando. Ah, está. Que Belzebu vai trazer 7 charadas, 7 vezes pra ele decifrar. E não vai decifrar mais é nenhuma. Ah, pois vai virar churrasco de capeta, do sobrinho do capeta. Vózinha, não adianta jogar praga, não. Que a gente tem que fazer agir. Como é que é, Jesuíno? Ah, quando é que vai voltar pra botar outra na casa? Tá demorando demais, tô ficando aperreada, hein? Vó, Tirana me mandou uma mensagem e disse que tá juntando um bando pra poder invadir Jatobá. Eita, então se agora a coisa ferve? Se Tirana falou que vai trazer Jesuíno, falou? Falou ou não falou? Falou sim, vó. Ah, pois falou sim, minha avó. Já Jesuíno chega com o Tirano e bate a porta. Oxe, se acontecer, eu vou ir pra cozinha fazer café pro dois. Gente, eu faço café, faço café. Uma camisa está de saia pra ele. Ele está mais capturado e me fia para ti. Levando canivete no bolso, bandeira na mão. E sorria quando o povo dizia: sossega, Leandro. Sossega, Leandro. Calma, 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 que eu só vim trazer um pouco de comida, não sabe? Filho do cabo, vamos comer. Tira daqui que eles querem me enlouquecer. Não posso fazer nada. Foi seu marido que inventou essa maluquice. Calma, é melhor só se acalmar, rezar, pedir pra Deus pra passar isso logo. Eu não sabe? Vou rezar, eu não vou rezar pra ninguém, que eles querem me deixar maluca, tudo cabeça de feia, cabrunhento, mufuco, mucufo.
meu Deusinho, que abençoe e que dê força pra suportar essa privação, sabe? Sossega, Leão, sossega. Continua a camisa por aí, sossega. Foi? O que ela tem? Ela não tá bem, não. Ou essa mulher tá com um capeta no corpo, ou ela tá maluca de vez. Eu vou lá falar com ela. Papá, eu acho melhor vocês rezarem pra Leoa se acalmar. Leoa? Floribela. André, eu quero falar com você. André, para um pouquinho, eu quero falar com você. Rosário, fica longe de mim. Pro seu bem, fica muito longe de mim. Olha aqui, André. Cara, se você não quiser falar comigo, tudo bem. Eu vou chamar aquele cangaceiro ali e vou contar de umas certas armas que eu vi. O que, que você quer? A minha irmã sumiu, André. Ah, como assim? Ela deve estar por aí, Rosário. Não tá. Eu já procurei em todo lugar. Ela desapareceu, como meu papai desapareceu também. E você tá achando que foi gente de Zebedeu? O Zebedeu ou umas pessoas que guardavam as armas, né? Você ficou louca, Rosário? Não. O que você acha que a gente ia fazer com a Madalena? Você acha que nós somos assassinos? Você acha que a gente ia matar a sua irmã? É isso? Vocês estão procurando Madalena, então? É, foi eu vi ela bem refestelada lá na casa de Zebedeu, comendo mandioca. Oxe! Ai, graças a Deus. Eu pensei que a minha irmã tivesse morrido. Ei! Mas não, vou lá. Eu vou lá falar com ela, tá? Vá, minha filha. Vá. Ela tá viva, mas não tá no caso do Zebedeu, não. Tá amarrada, amortaçada, bem guardadinha pra não bater com a língua nos dentes. Pronto aí, que junta a bosta. Vai. Tudo bem, já vou. Eu vou chamar a Lustosinha primeiro. É, vá. Maria! Ô, oh, seu das rosas, tudo bom? Eita! Mas como que Dom Sebastião vai me castigar? Depois que eu vou fazer o sacrifício justamente para a mão do santo chegar logo, hein? Olha, Baiana, cismei. O quê? Me pega esse cabrocha, me corra a cidade, me convoca todo o povo para a reunião, que eu quero todo um presente no grande sacrifício. Ai, Ginha, não, Zé Bebeu. A anjinha sim, Baiana. Oi, Baiana. Me pega esse cabrocha, isso? E manda ele fazer seus cabelos de forma a ficar bem bonito. Pode deixar, Zebedeu. Eu não tô falando contigo, seu invertido, pervertido. Eu vou te cortar a língua, hein? Bata na boca, vá. Bata na boca, senão bato eu. Bata na boca, vá. É pra bater na boca, não é pra ficar jogando beijinho pra mim, não. Bata na boca! Coisa horrorosa que me inventaram. Olha, Baiana, se você Deus não gostar do jeito que ficar seus cabelos, esse capão aí que faz a cabeça das moças vai ficar sem a cabeça dele, viu? Agora desguia, vá, desguia. Sai de perto daqui com essas energias pra cima da neném tão bonitinha. Tu pode voltar pra Palmeirinha. Vai-te embora. Tu vai mesmo invadir Jatubá? Vou juntar uns cabas com mais coragem, roubar umas armas quando o bando estiver bem forte. Nós invade e mata Zé Bedeu. O que você vai fazer com a menina Juliana? Vou levar pro cangaço comigo. Mas ela não disse que não quer ir? Tu vai obrigar a moça de novo? Olha, meu, tu ir embora. Tu não tem nada com isso, não. É problema meu com ela. E não acredito que ela não me queira mais, não. Mato Zé Bedeu. E parto pros matos com Juliana. Posso até morrer, mas tu vai junto. Tu não vai levar a menina pro cangaço. Não vai. Não atire, pessoal. Tu pode ser herdeiro de Lampião. Tu pode ser o rei do sertão. Mas Juliana não vai ser nenhuma Maria Bonita.
Tu tá nervoso, cabra. Tira essa arma de riba de mim. Eu não aguento mais ver Dona Olivia sofrendo do jeito que tá sofrendo. Você machucou muito Dona Olivia quando roubou a menina Juliana. Eu amo Dona Olivia. Amo demais. Não vou deixá-la sofrer outra vez de jeito. Roger! Pronto. Agora que você tá mais calminha, você pode ir. Agora que o César brigou comigo, eu acho que ele vai contar pro pai dele da volante. O César é muito covarde, tenente. Você acha isso mesmo? Confio nele, não. Não tô gostando nada de Susana. Oxi, se aquete, Dias. Tenente só tá conversando com a menina Venância. Deve de estar convencendo ela a ir pro Jatobá, feito vice de Dom Sebastião. Sei não. E onde é que tá o César? Ali atrás. Eu vou conversar com ele antes que seja tarde demais. Tu escuta aqui, Kenga de Norato Guedes. Se eu te pegar, arrastando asa pro tenente aqui, pode ficar certa. Eu te mato. Poxa, mata não, Divina. Solta a menina. Solta ela, Divina. Oxente, vixe Maria, oxente. Me traiu por quê? Não traí não, Dona Olivia. Traí como? Eu soube que você foi falar com o capitão e vazou o inimigo. Que eu não ia vender boi nenhum, que eu tava mentindo. Da onde tirou isso? Falei nada não. E o Norato que não acorda. Tô doida pra contar pra ele que o seu cachorrinho de estimação debandou-se pro lado do inimigo. Fiz nada não, Dona Olivia. Será que meu marido vai piorar de novo? Quer dizer, então, que você foi dizer pro capitão invasor que a Olivia é uma mentirosa? Você tá enganada, Dona Olivia, não foi bem assim. Cachorrinho vira-lata, pode ir preparando outro canil. Porque aqui em Palmeirim tá com os dias contados. Que isso? A senhora vai me expulsar? Infelizmente, não. Eu adoraria expulsar um jagunço que me chama de mentirosa e se debanda pro lado do inimigo. Mas quem vai ter esse deleite é o dono do bicho. Dona Olivia. Pode sair. Abre essa porta e saia. Porque agora eu já fiz o que queria. Eu te mantive aqui preso. O tempo suficiente para Desidério não ser seguido. Agora ele já deve estar até voltando. Sai. Manda o cachorro. Passa, passa. Sai. Sol. Passa. Pai, será que a mamãe ficou louca mesmo? Bom, louca ela já é, né? O que o Fradinho Corcundia lá quer dizer é que ela agora se transformou numa louca perigosa. O senhor tá querendo dizer que agora ela vai ter que usar uma camisa de força? Uma só não, duas. Vocês não ouviram o Corcundinha falar que ela quase agrediu ele, gente? Mas também, coitadinha, a mamãe ficou trancada lá sozinha. O senhor sabe como a mãe detesta ficar presa. Mas eu avisei a ela. Ou você fica trancada no quarto, ou então vai ter que se casar com um gangaceiro doido. Ah, tudo bem se ela não sofresse de claustrofobia, né? Mas lembra a última vez que a gente ficou preso dentro do elevador? Claro que eu me lembro. Dá pra esquecer? Pobrezinho do ascensorista. A mamãe quase arrancou o couro cabeludo dele. Não, e as mordidas que ela deu no braço dele. Pior não foi isso. Pior que ela quebrou todo o elevador. Vocês têm ideia quanto custa um conserto de uma dessas máquinas que sobe e desce? Sabe quanto custa, não? Mas eu sei, porque eu que paguei o conserto. Tive que vender 3 carros. Quem será essa hora? Deve ser um cangaceiro. Não, cangaceiro não pode ser, porque cangaceiro não vale. Cangaceiro arromba. O marido da cafetina lá do bordel, não é, o Pinguço? Sou eu mesmo, coronel. Tá bom, o que você veio fazer aqui? Eu vim propor um negócio. Tá, você não tá pensando que... Eu acho melhor a gente ir pro quarto, né? É, nós vamos dormir, papai. Até lá.
Eu tenho a impressão que o senhor bateu na porta errada, porque aqui na minha casa não tem nenhuma vigarista que sirva lá pro seu bordel. Que é isso, coronel? É, isso mesmo. Eu não vim negociar a mulher, não. Eu vim negociar um documento do seu endereço, que me parece ser de grande valia. Peraí, documentos? O senhor achou os documentos? Ah, então faz favor, seu torto. Torto não, meu nome é Terto. Seu Terto, faz favor, vamos entrar, vamos entrar. Puxa, que prazer. Vamos tratar os nossos negócios aqui, faz favor. Por favor. Já vou lá. Vamos sentar primeiro, Tratar dos nossos negócios, claro. Aceita aqui uma bebida, não? Com muito prazer. Claro, sei. Mas... Eu vou fugir, Tete. Pra quê? Mãe vai te achar mesmo, vai te dar outra sova. Mãe, não vai me achar, não. Claro que acha. Como é que você vai se esconder nessa cidade desse tamaninho? Eu não vou fugir de casa, Tete. Eu vou fugir de Jatobá. Desconjuro de Janeiro, eles podem te matar. Eu prefiro morrer do que ficar trancada aqui dentro. Eu te imploro, minha irmã. Tira essa ideia da cabeça, por favor. Ô, Tetê, antes eu me distraí olhando pro André na rua. Mas agora eu me desiludi de vez. Eu não tô suportando mais essa dor aqui dentro do meu peito. Eu tô agoniada demais. Eu vou embora. Não vai, não. Fique quieta. Não seja mal agradecida. Ai, me solta, suas mãos. Ai. Eu vou arrebentar com a cara de Juliana. Tu acha que eu vou comer essa comida? Tu acha que eu não sei que você está envenenado, não? Diz que Juliana me machucou. Ela vai ver só uma coisa. É. Abre a boca. Vá. Vá. Gente. Olha, que eu não gosto de tu. E eu te matava, só não te mato. Porque vai ser muito difícil esconder esse corpo nessa cidade cheia de cangaceiro. Mas se eu fosse você, eu esqueci essas armaduras que tu viu na casa do Vó Zabé. É. Anda, vai. Vai. Vou me vingar. Vamos comer. Eu vou me vingar daquela quinga, tu vai ver. Vai. Principalmente daquela quinguinha de cangaceiro. Toma. Olha, eu não vou ficar de prazer com cascavel, não, que eu não quero morrer envenenada. Tu come, eu te trouxe comida. Tu come ou então tu vai morrer de fome. Come ou não come? Vá. Vá. Isso. Engole primeiro, vá. Papai vai fazer mingau. Papazinho vai fazer papapá, minha nenê. Eita, oi, mas sua filhinha... Ela é muito bonitinha mesmo. Ela é muito fofinha, muito brejeirinha, não sabe? Ai, que formosura. Ela tá com fome. Ah, pois tá com fome mesmo. Foi pro modo disso que eu mandei chamar a mãe, essa paredeira, pro modo dar de mamar pra ela, né? Pro modo que esse anjinho, olha, a barriguinha fofinha dela tá vazia, vazia de fome, viu? Olha que coisa linda, olha. Vá, pegue. Ó, com cuidado, vai. Com cuidado. Cuidado, mãe desnaturada. Pega direito a sua cria. Ou não vou ligar ela, não. Se ficar pegando desse jeito, ela vai ficar com eu. Pega bonitinho. Me dê. Com carinho, todo cuidado, vá. Assim. Eita. Ah, pois então, sim, meu caro homem do vestido marrom, me diga uma coisa, a voz me cita bem preparadinho pro modo que vai ser hoje de noite, vice? Ai, seu Zebedeu, pelo amor de Deus! Faz isso não com a minha menina! Oi, faz isso não, Zebedeu! Eita, tira esse diabo dessa mulher berrenta daqui. Eu só quero ver voz me ser de noite, na hora do grande sacrifício. Vá, pega a criança. Ai, minha filha! A sua filha, sim, vá. Vá leve, com cuidado, peste. Oi. Pega com cuidado, diabo da criança. Cuidado com a minha filha. Ah, sua filha. Ô, Chumbinho, me dá logo uma sova nessa criatura, vá. Enche ela de cacete logo pra parar de gritar no meu ouvido pra prender. Vá, Chumbinho. Não, Zebedeu. Não faça isso, Zebedeu. Vá, Chumbinho, vá. Pare, meu filho, pare. Calma, foi. Pode parar, Chumbinho, pode parar. Pode parar, não é pra matar, não. É só pra exemplar ela. Vem pra modo ela prender. Vá.
Carrega ela, vá. Não faz isso, não. Vá, vá dar de mamar pra sua filha. Vá, agora, vá. Ah, pois então, se meu fradinho de vestido marrom... Vós me cê tá preparado pro grande sacrifício que vai ser hoje à noite, tá? Sabe o que acontece? Tu não pode oferecer a menina de Zuzu em sacrifício pra Dom Sebastião de jeito nenhum, sabe? Senão o Dom Sebastião vai ficar tão aperreado com você, mas tão aperreado que sabe o que vai acontecer? Ele vai te tirar o título de enviado. Mas não me explica isso direitinho que eu não tô entendendo coisa com coisa, vai. Tá. Como é? Tu não sabe que a filha de Zuzu é pagã. Ah, pouco me importa se ela é pagã, se não é pagã, ela vai morrer do mesmo jeito. Tu não se importa, mas Dom Sebastião se importa e muito. Sei, pro modo de quê que um santo como ele, um homem tão bom desse, ocupado com tanta coisa, vai se importar? Pro modo de quê? Porque uma criança pagã não pode ser oferecida em sacrifício pra um rei cristão, tu não sabe? Se tu fizer isso, Dom Sebastião vai te perseguir o resto da vida, tendo nos inquietos, tudo que é canto. Criatura? Eu não tinha pensado. O senhor vê o que é ignorância, hein, seu Freizinho? A gente não pensar, já a pessoa ser ignorante. Ah, pois então, quer dizer que eu não posso matar essa criancinha sem ela ser batizada em antes? Ah, isso. Primeiro tem que batizar a minha pra não deixar de ser pagano, sabe? Depois, sim, você pode oferecer ela em sacrifício. O senhor vê o que é ignorância de uma pessoa, né? Quer dizer, eu saio matando assim, nem pergunta, vai me ser batizado? É, sou. É. Não, eu não sou, não. Não é batizada. Aí eu digo, não sou. Aí então se batiza, mata em seguida, não é isso? Pode matar. É isso mesmo. Disser, não, eu sou batizada. Aí você pode, porque vai pro céu, não desce pros infernos, não sobe com aquela cara de capetinha pra Dom Sebastião. É o senhor vê a ignorância da pessoa e ia fazer uma desfeita pra Dom Sebastião. É verdade, bem ignorante mesmo. Se tu fizer isso aqui, acontece. Dom Sebastião vai demorar mais 500 anos pra voltar. Ave Maria. Ah, levanta ele. Bota aí o café. Bota aí o leite. Agora tu pode voltar pra Palmeirinho. Mas eu vou ficar com a tua arma e com o teu cavalo. Modo que tu vai voltar ali a pé. Tu pode ter certeza que da próxima vez que te encontrar, te mato. Por tudo de mal que você fez a menina Juliana e a senhora Dona Olívia. Não acho que tá com o coração virado demais por causa de mulher. E isso não é bom. Tu não tem nada com esse assunto, Paísca. Tô indo pra Vasgana pra modo encontrar os homens de Curisco. Nós volta a se encontrar na Caatinga. Quando vocês avistar, pede mandar Caru cortar na ponta. É lá que é. Tá certo. Uma ideia, Gustazinha. A gente precisa de uma ideia pra salvar a filha da Zuzu. Ah, por sim, Juliana. A minha cabeça não consegue pensar em outra coisa, a não ser na morte de Zebedeu. Mas a gente não pode fazer isso. A gente tem que ter um plano pra poder pegar o Zebedeu desprevenido. É, tio André. Aproxegue-se. Gustavinha, vamos trabalhar. E Rosário, me diga. E Zuzu? André, a gente não pode ficar aqui parado esperando o Zebedeu tentar matar a filha da Zuzu. Pô, me diga de Rosário, André. O que tem Rosário? Eu não sei da Rosário. Não quero mais é que a Rosário morra. Bom, então o que nós vamos fazer? Não sei, Juliana. O padre Valtec proibiu qualquer um de entrar na igreja e pegar as armas que nós escondemos lá. Gente, como proibiu, as armas são nossas. Pois é. Eu vou lá tentar. Pra salvar a filha das pessoas, a gente tem que estar muito bem armado. Eita, moléstia de cachorro. Pois é. Quem é a Vera de si? Quem é? Sou eu, Julira. Queria ficar escondida aqui, posso? Você tá se escondendo de quem? Ah, pois fique calma, toma um pedaço d'água, me diga uma coisa, sabe Deus quer matar você, quer? Não. Eu queria fugir da cidade, só que agora tá tudo tão vigiado que não tá dando. Eu queria ficar quieta pra sumir de vez. Acho melhor não, Dianeira. Essa casa tá se tornando um lugar muito perigoso. Eu confio nela, André. Dianeira, a gente também não aguenta mais viver nessa cidade que tá se tornando um inferno. E por conta disso, a gente tá fazendo uma conspiração contra Zebedeu e... tavam precisando de sua ajuda. Oxe, pode contar comigo. Gente. O padre Valdec não vai desconfiar se ela for até a igreja pegar as armas, não é mesmo? Meu Deus, tá aí, Juliana. Tá aí a ideia que nós tava procurando? É de Janira? Janira pode ajudar nós? Eu odeio Zebedeu. Faço tudo o que vocês quiserem. Só não volto pra casa. Onde é que está a vida?
não, doutor. Onde é que está a vida? Não sei. Para a música! Onde é que está a Dinda? Olha ela aí! Oh, doutor Edgar! Onde é que está o documento? Oh, gente, eu não achei ainda, mas eu juro de pé junto. Juro de pé junto que eu não sei onde que está, mas eu tô procurando, fui eu que escondi, eu vou achar. Vambora! Oh, oh, doutor Edgar, pelo amor de Deus, eu tô cuidando das minhas quentas! Pelo amor de Deus! Então como é que é, seu Terto? Cadê o documento de grande valia que o senhor trouxe aqui para negociar comigo, já que o amigo é um grande administrador? Cadê? Que é isso, Teto? Ah, não vai negociar mais, é isso, né? Então vem na minha casa só para tomar minhas bebidas. Fina, né? Vai negociar ou não vai, hein? Vai? Ótimo. Então mostra o documento que está aí, porque eu não posso negociar com aquilo que eu não sei o que é. Coronel. Sim. Eu só mostro o documento. Sim. A dispor que o senhor assinar um outro documento, por extenso, passando a metade dos seus bens para minha mulher, dona Dinda. Sei, mas uma dúvida. Como é que eu vou saber que esse documento que o senhor tem aí, lá no seu bolso, sei lá onde, vale a metade dos meus bens? O senhor não está em condição de fazer exigências. Ah, tá. Tem que correr o risco. É, né? Bem, enfim, como o senhor é um homem de total e absoluta confiança, eu faço qualquer negócio. Tá bom. Metade dos meus bens para a sua senhora. A dona... Dona Deolinda Barros Almeida. E tem que ser preciso. Ainda estamos ricos. Vamos ficar ricos. Eu imagino, vamos ficar ricos. Pronto, para aqui. O senhor, por favor, pode ler. Faz a mão. Agora me dá os documentos, né? Isso, deixa eu olhar primeiro. Não, tá bem, mas... Isso, os documentos, por favor. Vamos, isso é lugar de guardar documento. Não faz confusão. Dá isso aqui, ô, bêbado, chantagista. Meu papel. Você acha que eu sou idiota? Então você acha que eu ia passar metade dos meus bens pra tua mulher? Eu só fiz uns rabiscos aqui, nem sequer botei a minha assinatura. Cai fora da minha casa. Cadê meu papel? Bêbado, chantagista, levanta. Eu quero meu papel. Vai embora daqui. Metade? Sai aqui, metade. Nenhuma, vai embora, seu arroto de cruz. Mas o papel é metade dos meus bens. Você tem que ir embora daqui. Nós fizemos um documento. Nós fizemos um documento. Vai me dizer onde é que está ou vou ter que te torturar. Doutor, o que, que o senhor vai fazer comigo? Eu vou fazer o que eu quiser, Dinda. Eu sou assessor do Zebedeu, sou burgomestre desta cidade. Eu mando e desmando em Jatobá. Eu não te disse que eu iria soltar o Teto? Foi, disse. Pois soltei. E foi. Eu não te disse que você iria se arrepender se perdesse aquele documento? Disse. Pois vai começar a se arrepender agora. Doutor... Mãe, eu juro que eu não sei. Eu não sei onde que está o documento. O senhor foi testemunha, o senhor viu. Eu revirei meu quarto todinho atrás daquele documento. Só se alguém pegou. É, e se alguém pegou, de quem é a culpa? Eu não sei, doutor, eu não sei. Pois eu te digo de quem é a culpa. A culpa é de quem prometeu guardar e deixou que alguém pegasse. Minha Nossa Senhora da Neve, a senhora tem que me ajudar no momento de privação. Pode me deixar, doutor, em casa. Pelo amor de Deus, faça isso comigo, não deixe. Mas essa história não me convence, não, Dinda. Pra mim, você viu o que é que tinha dentro daquele documento e resolveu não me devolver mais. Não foi? Oh, doutor, aquele envelope tava lacrado, doutor. Eu não tenho a mínima ideia do que tinha lá dentro. Pelo amor de Deus, doutor, não faça nada. Tá me afastando, chega, por quê, doutor? Dinda, pelo amor de Deus, não me abaixe, não me faça isso. Cansei de prosear sobre esse assunto, Dinda. Ah, o senhor vai se atracar comigo, não tem problema, não. Não, veja lá se eu sou homem disso. Eu tenho melhor gosto. Veja lá se eu vou me atracar com uma mulher que se atraca com qualquer um, se atraca até mesmo com aquele bêbado inútil do Teto. Oh, gente, doutor. Me machuque não, doutor. Pelo amor de Deus, não me machuque, eu juro. Eu juro que eu não sei onde está o envelope, doutor.
Linda. Ai, que dor, meu Deus. Que dor. Linda. Linda. Lindinha? Onde é que você dormiu, Lindinha? Sabe o que eu vou fazer, Dinda? Eu podia, assim, cortar os seus seios e mandar para aquele bêbado inútil do tempo. Tu não faz isso comigo, não, pelo amor de Deus. Eu podia marcar o seu rosto. Fazer uma cicatriz aqui deste lado de sua face. Acho que ia ficar mais interessante do que aquela cicatriz de baiana que tem no zelo, né? Eu juro, doutor. Eu juro que eu não sei onde está o documento, onde está o envelope. Se eu soubesse que era uma coisa tão importante para o senhor, eu não tinha desgrudado dele noite e dia, noite e dia, doutor, pelo amor de Deus. Eu soube que você gostaria muito de ter um filho, então sabe o que eu podia fazer? Eu podia abrir aqui a sua barriga e tirar tudo que faz você ter um filho. Tirar o teu útero, tirar o ovário, tirar tudo, hein? Pelo amor de Deus, não faça isso comigo, doutor. Cansei, Nina. Cansei. Cansei de ficar aqui tentando fazer você falar onde é que você colocou esse envelope. Eu não sei onde está o envelope. Deve ter sido um cangaceiro, você perdeu o que levou, doutor, pelo amor de Deus. Linda, mas para que você aprenda a cuidar das coisas que estão sob sua responsabilidade, eu vou fazer assim, sabe o quê? Eu vou fazer uma pequena cirurgia. O meu peito não. O doutor, meu peito não, pelo amor de Deus. Verdade. Eu vou deixar os peitos intactos. Eu vou fazer uma asepsia, vou ficar bem limpinho pra você não ter uma infecção e não morrer, né? E aí? Tô! Eu vou arrancar o pedacinho que lhe dá prazer. Pelo amor de Deus, doutor! Continua, continua, continua. Eita. Janeira foi pra igreja pegar mais arma e munição. E o que nós vamos fazer? Se o Abel continuar insistindo com esse sacrifício, a gente vai ter que reagir. Quem reagir vai ser morto, Juliana. Gente, eu não tenho medo de morrer, André. Eu mato o desgraçado, Juliana. Eu sozinha, se alguém matar Zé Abel e todo mundo estiver no seu lugar certo, a gente pode reagir. Você pode contar comigo, sim. E comigo também, disse? Sozinha, você procura o Jardim e avisa ele do plano. Com certeza, Isabela vai chamar todo mundo de Jatobá pra ir no batizado. Então, se ela me André, você espere de Janeira sair da igreja e proteja ela. Sinta dor, não é? Não, filha. Não mexa o braço, porque senão pode lhe machucar. É muito pior. Fique quietinha. Estique um pouquinho, estique assim. Isso. Aqui a ai. Meu Deus do céu. Eu não sei. Eu não sei andar nem a senhora. Ai, Maria. Ai, Maria.
Eu como se eu tivesse uma mulher.